Onde está a Lady? Oh, bom dia, meninas! Ah, bom dia! Oh, bom dia! Essa noite eu dormi como... Qual o problema? Ela disse que a Lady sumiu! Ela não está no quarto! Ah, ela deve ter saído enquanto eu dormia! Precisamos encontrá-la! Ah, ouviram isso? É um leão! É um leão! Ele deve ter comido a Lady! Não é um leão! É a Lady! Está lá em cima! Agora, Lady! O que vocês estão fazendo aí embaixo? Nada disso! O que você está fazendo aí em cima? Balança em árvore! Eu não sou uma maçã! Vamos cortar! Mas como? Mordendo! Isso! Eu não posso brincar agora! Ela não consegue descer! Não se preocupe, Dot! Eu tenho uma ideia! Oh! Eu vi isso no circo! Pula, Lady! É, eu também! Vai dar certo! Você tem que pular dentro do bambolê e cair aqui! Pula! Não! Vocês ficaram malucas? Eu sou pequena! Eu não consigo! Eu vou ficar aqui para sempre! Estava tentando me falar. Desculpa não ter te ouvido.